Imagina só, né? A gente está praticamente encerrando a nossa websérie, mostrando toda a nossa escola para você saber como você vai montar o seu pet shop. Imagina como a gente não tem que ter uma adaptação adequada na parte de energia elétrica. Então, aqui dentro do nosso estabelecimento, nós contratamos um engenheiro elétrico, porque quando você for montar o seu pet shop, você tem que fazer um cálculo de quanto consome de energia todos os equipamentos dentro do Banho e Tosa. Quanto vai consumir a parte de energia elétrica, dos chuveiros, dos sopradores e secadores e o ar-condicionado, que são os equipamentos principais que mais puxam energia. Importantíssimo você ter fios adequados. Em alguns pets que atendem um número maior de clientes, muitas vezes, além de adequar a parte interna da fiação do seu imóvel, também às vezes precisam mudar a categoria do seu poste para não ter problema do relógio cair ou de ter qualquer problema de problemas elétricos e causar um incêndio dentro da sua loja. Que, falando sobre isso, a gente também precisa de projeto de vistoria do Corpo de Bombeiros e também fazer o trabalho de prevenção de incêndios, que é extremamente importante para o seu negócio. Imagina, às vezes, por uma questão de falha da parte de energia elétrica pegar fogo na sua loja e você perder tudo do dia para a noite. Então, são coisas que a gente precisa tomar muito cuidado. Não trabalhar nunca com tomadas improvisadas, com chuveiros com fiação aberta. Tome muito cuidado com isso. A gente tem que se preocupar muito com a nossa segurança, com a segurança dos nossos funcionários e também com a segurança dos nossos clientes. Tudo que a gente puder evitar tem que ser evitado. Então, a gente aconselha que, antes de abrir um Banho e Tosa, procure um profissional adequado para fazer a parte elétrica do seu empreendimento. E no próximo vídeo, para a gente encerrar a série Como Montar o Meu Banho e Tosa com essas dicas valiosas, a gente vai falar para vocês a importância da segurança do seu prédio e o vídeo monitoramento.